saber como jogam Pato e Marreco, começando com o campeão brasileiro, o campeão do Brasil, vem com Johnny, número 1, na sequência, John, número 20, jogando de fixo os alas, Tom com a número 18 e chimba neles, número 38, Filian com a número 77, trocou aqui, né? Entrou o Tom no lugar do Filian na formação inicial. Tá aí na tela para você o time do Pato Futsal, o atual campeão do Brasil. Lacerda comanda, a direito os jogadores à disposição para futuras formações. O Marreco Futsal vem com o Quinzinho no gol, número 15. Fabiano Assad, número 3. Os alas do Marreco, que vai em busca de uma vitória fora de casa, Sinoê. E Max e Pedro Rei. Max, número 93, e Pedro Rei, número 19. E o Sinoê jogando de pivôzão, apontando para a galera. Sinoê, que é brabo, é bom jogador. Jogador de seleção brasileira. Paulinho Gambier comanda. Mato, que é o atual campeão do Brasil, e a saída pertence ao Marreco. Bola rolando, Brasil! Começa o clássico das aves, clássico das penas. E validade a toda a prova. É escanteio para a equipe do Pedro Rei. Tocou para trás. Vai se mandando em contra-ataque a equipe do Pato Futsal com chimba neles. Já apelou chimba. Caiu sozinho, chute pro gol. Sinoê. Fez o toque mais à frente, devolução. Passe do Max. Chegou duro e tomou o Vilian. Recupera a posse de bola o Pato. Pancada no chimba. Mani, vamos atingir 5 minutos. Johnny, Quinzinho, pegou de novo. É escanteio pro Pato. Chute pro gol e ela saiu na finalização do Chimba. A área também, mais possibilidades de finalização. Olha a bola para trás, tentou pegar. Bola recuada, Quinzinho, segundo recuo. Jogada perigosa pro Pato Futsal, autorizado, correu fumaça de Maria. Explode a bola no Quinzinho. Aí de novo o lance, olha a pancada que o Quinzinho pegou. Eu acho que bateu no rosto dele, ó. Vamos ver? Pimba! Bateu no peito, no rosto ali. Aí a bola chegando pelo lado esquerdo. Olha a bola chegando no corredor. Tentava ali o domínio. Fumaça! Vem chute do Di Maria! Carimbou na trave, botou lá dentro! X1, fez o passe mais atrás, Juninho abriu na canhota, Pedro Rei, fundo quadro, Pintinho lá dentro! Gol do Marreco! Quen, quen pro Juninho, numa jogada de paciência, troca de passes, Pedro Rei pro Pintinho, tocou Juninho no cantinho do Johnny! O Marreco empata o clássico! Tudo igual no clássico das penas, Juninho. Assina! Assina que o gol é seu! Tom! Chegou Di Maria, neguinho errado. Olha o Pedro Rei na arrancada. Olha o Pedro, bateu! Defendeu! O goleiro Johnny já na reposição. Vai zerar o cronômetro zerado. Termina o primeiro tempo do clássico das penas. O Pedro, auxiliar técnico do Pato, invadiu a quadra e foi expulso. É, tá certo. Invadiu a quadra, fora. Tem que se comportar.
Começa o segundo tempo, um para o Pato, um para o Marreco. Foi para cima, domínio do Douglas, girou Sinuê, a bola ficou presa, bateu pro gol lá dentro, Douglas, gol! Sinuê, ó, pivôzão brigando e chega largando a bomba. O Douglas fuzila o gol do Johnny. O Marreco vira o clássico. 2 pro Marreco, 1 pro Pato. Assina, Douglas. O jogo melhora muito porque a intensidade aumentou. Falta pra equipe do Marreco. Vai pra bola o Douglas. Confirmando a vitória em cima do Pato, amplia a vantagem nos últimos 20 jogos, hein? Vai para 2 e passa o Pato Futsal na classificação da liga. Autorizado, Sinuê, bateu no Johnny. Ela volta, pega Max. Começando tudo de novo com o Neguinho. Abertura na canhota. Vai para cima, limpo o lance, vai pro chão. O Max, parece criança de quinta série, né? Tá de brincadeira. O juizão chega lá e já aplica cartão pra tudo quanto é lado. Perna direita na bola e o contra-ataque. Neguinho se mandou. Choradinha, ele se mandou, se livrou do marcador e com a perna direita joga pra rede com facilidade. A defesa do Marreco vacilou e foi entre as canetas do Quinzinho. Clássico empatado. Neguinho assina, canto torcedor do Pato, botou na frente o menino rei, tocou na canhota, vem chute do Pintinho, fraquinho. E no sabadão, mais um super jogo na tela do Sport TV. Olha o toque na frente, olha o Tom, Quinzinho de novo! Do clássico das penas, ninguém é de ninguém, 2-2. Mais um empate para a estatística nos últimos 20 jogos, 8 empates. Terminou, cronômetro zerado, 2 para o Pato Futsal, 2 para o Marreco.